que mais assustava com as notícias, principalmente vindas da Itália, era a possibilidade do colapso do sistema, da incapacidade de atender essa quantidade de pessoas tão grande, doentes, de forma simultânea. Todos nós fomos surpreendidos pela violência com que ela teve logo no início, né? Ficava muito claro que nós teríamos que enfrentar algo muito grande, muito complexo e muito difícil. A gente só sabe que a gente está preparado quando a guerra começa. Ninguém estava preparado para a guerra. Pessoas preocupadas, com medo, e o medo de... Porque era desconhecido para todos, até quem tem muita experiência. Isso está sendo uma catástrofe. Você tem ali o luto, você tem o óbito. Eventualmente você queria estar ali, dar um abraço, dar um acalento, né? Dar um suporte, você não consegue. Essa doença não permite. Eu tinha muito medo de faltar respirador, eu tinha muito medo de faltar leito. A ocupação aqui nessa UTI tá de 100%, né? Nós não temos nenhuma vaga. Tava claro que o SUS era a grande arma que precisaria dar resposta e o distanciamento físico. Eram as duas grandes armas que nós já tínhamos clareza do ponto de vista médico que seria necessário. Uma corrida onde você vai passando o bastão, porque ela é uma corrida que pertence à humanidade. Foi confirmado no Brasil, no país, especificamente aqui no Hospital Albert Einstein, eu acho que de fato a gente começou, opa, isso não está tão distante de nós. O que chamava atenção naquele momento foi o receio do desconhecido, porque nós não sabíamos o dia de amanhã. Nós conhecíamos, assim como o mundo, muito pouco sobre a doença. Ali a gente tinha as informações internacionais, a Itália estava um caos, mas ainda um pouco, ah, porque é velhinho, muita incerteza. Chegou no Brasil, pronto, agora vamos ver o que vai acontecer. Os dois primeiros casos eu assumi como médico titular, né? E tinha uma questão muito psicológica relacionada da questão do isolamento social. Então isso eu também acabei participando dessa ajuda psicológica para eles. Eu recebo a ligação, poxa, o doutor responsável lá pela área de infectologia do Einstein me ligando. E naquela hora eu já senti, opa, tem alguma coisa errada. Eu estava sem nenhum sintoma, então eu estava me sentindo bem. Eu acho que as informações que a gente tinha até aquela época era de que era algo muito parecido com uma gripe, né? Que depois a gente acabou vendo que não era, mas era o que se falava, né, naquela época. O médico do Einstein passou todas as orientações do que iria acontecer, então as informações que ele teria que pegar, que ele teria que formar a Secretaria de Saúde, que a Secretaria de Saúde iria entrar em contato comigo. E para mim, acho que dava muito, era uma sensação de quase que de adrenalina, né? Porque a gente via, nossa, o que está acontecendo com o mundo? O que está, que é isso? Onde é que esse negócio vai parar? O que aconteceu agora? Vai ter uma admissão de um paciente que vai chegar entubado agora. O que está com ela, tá vendo, já está fazendo assistência, admissão. Na verdade, esse ventilador, nossa preocupação é saber se o cilindro está dentro de uma quantidade segura para, na verdade, a gente conseguir fazer a instalação do ventilador da unidade e a estabilidade clínica, né, do paciente.
Eu perdi algumas noites de sono, né? Eu primeiro fui dormir e pensar assim, como é que eu vou trazer pessoas que vão cuidar de outras pessoas e eu tenho que garantir que essas pessoas tenham a capacidade para fazer isso. Como é que eu vou dar conta de contratar essas pessoas, de treinar essas pessoas, de colocar essas pessoas na linha de frente e atender os pacientes com um inimigo desconhecido? Nós tivemos que contratar cerca de 1000 pessoas em regime de urgência, né, com treinamento básico para que elas pudessem entender os nossos protocolos, o nosso jeito de atendimento, como funciona o nosso prontuário eletrônico e rapidamente ser colocadas na frente de batalha. Nós fizemos algumas projeções da quantidade de insumos necessários para utilizarmos por área, por profissionais, os aventais, as luvas, as máscaras cirúrgicas e as máscaras N95. Para casos que a gente precise aspirar o paciente, casos que o paciente possa tossir ou contato com secreções, a gente ainda utiliza por cima o face shield. Nós passamos 2 dias no Einstein, ficamos imersos lá durante 2 dias. O que a gente viu foi um hospital se preparando. Tá? Até o presidente do Einstein usou uma frase, a gente só sabe que a gente está preparado quando a guerra começa. E estava começando ali, e só ninguém estava preparado para a guerra. A gente tem o paciente intubado, com ventilação mecânica, monitorizado, recebendo inúmeras drogas em bomba de fusão e fazendo uma sessão de hemodiálise. E os pacientes acabam descompensando vários sistemas e um deles é a parte do rim. Precisamos fazer um procedimento que chama traqueostomia. Nós vamos tirar a cânula de intubação orofraqueal da boca, né? E colocar direto na traqueia para evitar infecção, conseguir manipular melhor via aérea e tudo mais. Confesso que não imaginei que seria do tamanho que foi. E desde esse primeiro momento, a alta governança, a direção do hospital, se mobilizou e criou uma mesa de crise para entender melhor o que estava acontecendo, quais seriam os potenciais impactos, né, para o hospital. Temos 14 pacientes em ventilação mecânica na UTI do 5º andar, 9 pacientes em ventilação mecânica na UTI do 2º andar do bloco E. O comitê de crise é uma readequação de foco, de pessoas e de recursos voltados para um objetivo, né? E, geralmente é uma situação que preocupa muito, uma situação catastrófica como foi essa. A gente já tinha uma noção de que era importante ter, desde que de pessoas que trabalham com a questão de suprimentos, então dos EPIs, das máscaras, medicamentos, materiais, pessoal da engenharia clínica com relação aos respiradores. É como se fosse uma guerra, né? E aqui era o QG, né? O quartel-general dessa guerra. Uma certa perplexidade, né? De saber o que vai acontecer, né? De repente, a nossa prática passou a ser baseada em poucos conhecimentos. Foi a adaptação de uma medicina de emergência mesmo, nos primeiros dias. Em resumo, a gente fez o que a gente pôde ali. Morfina nenhum. A gente está percebendo que a internação dele está sendo bem prolongada. A gente tinha uma UTI com internação de 3 dias, o paciente é de alta, agora eles ficam no mínimo 15 dias aqui com a gente, os mesmos pacientes. As perguntas surgiam muito mais na forma do que as pessoas estavam sentindo do que no que elas estavam nas dúvidas de conhecimento mesmo. Eu devo usar máscara, não devo? Devo lavar a roupa, devo tirar a roupa antes de entrar em casa? O que eu faço com crianças pequenas? Em março, a gente recebeu a ideia, na verdade, né, para começar a construir um plano de acolher crianças, filhos de funcionários que poderiam ser afetados por um eventual fechamento dos colégios. Foi assim, em uma semana a gente praticamente estruturou um colégio novo do zero, era uma coisa que a gente não tinha conhecimento. E aí, em dias, a gente botou para rodar, mas aí a gente já começou o projeto a acolher as crianças.
Acho que o meu maior medo era faltar recurso, né? Porque o que a gente via era um número crescente de pacientes entubados, hospitais tendo que ser construídos, planejados da noite para o dia. Eu tinha muito medo de faltar respirador, eu tinha muito medo de faltar leito. A gente estava vendo índices de mortalidade de 80, 90% das pessoas que eram entubadas. Então aquilo foi um impacto tremendo. Existiram momentos em que os nossos estoques começaram a cair drasticamente porque o volume desse consumo desses produtos aumentou grandezas de quase 100 vezes, né? Nossos estoques que a gente se preparou em janeiro, 5, 6 meses, baseado em consumos históricos anteriores, né? Se consumiu em 15, 20 dias, né? O Einstein tomou uma decisão bastante rápida, né? Precisaria fazer uma ampliação muito grande da infraestrutura. Área de estacionamento aqui. Área de estacionamento transformada em 30 leitos. É uma resposta muito rápida, usada em situações de catástrofe. Nós tivemos que fazer várias ações, né, desde criar esse hospital, né, de campanha, até fazer toda a parte de expansão, né, dos leitos de UTI, uma expansão grande, praticamente todo o bloco A foi migrado para leitos de UTI. A diretoria determinou que nós poderíamos ampliar nosso pronto atendimento e nos liberou essa área aqui, que é o Salão Shela, que é o nosso salão de congressos. E o que marcou realmente foi que em uma manhã isso foi liberado e em 24 horas a planta desse processo estava pronta. Tem uma média mensal aí de 200 equipamentos novos que a gente recebe no hospital e, enfim, coloca para uso. E nesse mês foram quase 3 mil, então uma demanda crescente absurda. Nós transformamos rapidamente o sistema de telemedicina num serviço muito mais amplo. Para você ter uma ideia, nós atendíamos antes da epidemia cerca de 200 mil pessoas eram cadastradas e tinham acesso à telemedicina do Einstein. Agora, números mais recentes são de 2 milhões de pessoas. E você tem que crescer a sua infraestrutura do ponto de vista de tecnológico para poder dar suporte a esse número crescente de atendimentos. Nós estamos atendendo 1000 pessoas por dia atualmente. E de outro lado, um grupo de médicos teria que ser rapidamente treinados junto com um grupo já existente para atender esse volume adicional que acabou acontecendo em poucos meses, né? Então, em algumas semanas, essa estrutura teve que ser multiplicada por 10. Hoje, em São Paulo, 75% da nossa rede de atendimento já é hoje com organizações sociais, né? Esse é um modelo que deu certo, é um sucesso. E na pandemia, né, ficou muito claro a correção desse tipo de parceria. Onde o sistema público, o papel dele é definir as políticas de saúde, é definir as estratégias, é definir o planejamento, mas a execução na ponta acaba sendo feita por parceiros privados. Como a pandemia impactou no nosso hospital aqui em São Paulo, na área privada, muito antes da área pública, esse, entre aspas, excedente, né, ele foi muito importante para a gente direcionar esses recursos para a área pública, né? Então, para o Hospital do Amigo Mirim, Vila Santa Catarina, a UPA do Campo Limpo e depois o nosso hospital de campanha. Hoje nós estamos no terceiro dia de luta oficial na cidade de São Paulo, por conta de termos passado de mais de 1000 mortes aqui na cidade em decorrência do coronavírus. Viemos aqui inaugurar essa ampliação do Hospital do Eboimirim. São mais 100 leitos de enfermagem que também liberam alguns dos leitos da estrutura antiga para virarem leitos de UTI. Nós temos uma empresa na Gerdau que é especializada em construir soluções de construção modulares com prazos muito rápidos de execução. Então, nós entendemos que a gente poderia usar aquela empresa nossa em parceria com outras empresas para a gente construir hospitais em prazos recordes no Brasil que pudessem depois ficar como legado para a sociedade.
E assim, foi uma mobilização geral, interna, da equipe de engenharia, da aprovação, né, dos recursos financeiros. Foi uma conjunção de coisas que aconteceram assim em 5 dias. O hospital, a expansão do hospital estava pronto em 30. Esta pandemia fortalece a importância de um sistema único de saúde no Brasil, no conceito em que esse sistema único ele é composto de parte pública e parte privada e que tem que trabalhar de forma complementar para o atendimento da população brasileira. Quem muda um país é políticas públicas. Quem muda é políticas públicas. A gente não pode negar isso. Mas a sociedade civil tem um papel para exigir, para ajudar a montar as políticas públicas e ajudar até a fazer acontecer as políticas públicas. Nós já vimos conversando com a Prefeitura de São Paulo desde meados de março também. E decidimos, entre as diversas iniciativas que a prefeitura ia fazer, nós escolhemos o hospital de campanha do Pacaembu para ficar sobre a nossa gestão. Né? Portanto, nos envolvemos desde cedo no desenho desse hospital e na tomada das decisões de que equipamentos seriam necessários, né? Equipamentos e materiais seriam necessários para viabilizar esse hospital. Né? Foi construído em tempo recorde, em 10 dias esse hospital estava funcionando. Ele passou a contar com 200 leitos, todos eles destinados a casos leves e moderados, mas também a 16 leitos de terapia intensiva que permite que a gente lide de maneira adequada com os pacientes que têm uma piora do estado clínico e que necessitam de ventilação mecânica enquanto aguarda a transferência para um hospital maior. Esse momento tem sido de muita gratidão. Nós fazemos questão de apresentar o hospital para as pessoas que nunca trabalharam em hospital. Muitas pessoas são jovens que têm a sua primeira oportunidade aqui. E no primeiro dia de trabalho delas, a gente tenta reforçar o quão importante é esse projeto para a gente. Quando a gente escolhe ser um profissional de saúde, você escolhe ser médico, você escolhe ajudar as outras pessoas, né? E eu acho que a gente conseguiu cumprir o objetivo de ser um hospital de campanha, de baixa e média complexidade, para desafogar os hospitais da rede pública. Dona Marília, seja bem-vindo, viu? Vai dar tudo certo, a senhora vai embora logo, tá bom? Quarto andar é o setor de oncologia, que nesse momento nós dimensionamos para o atendimento do Covid. Era um setor de 34 leitos, que na expansão para receber os pacientes de Covid, nós transformamos leitos duplos em triplos e leitos que eram sozinhos nós transformamos em 2 leitos. Então, um setor de 34 leitos virou 58 leitos para atender os pacientes do Covid. Passamos por momentos muito, muito difíceis. Né? O medo era de não ter o recurso para cuidar do próximo paciente. Né? E não há nada pior, né? Não há um sentimento pior para um profissional de saúde de não ser capaz de oferecer o seu conhecimento, o seu trabalho a favor do outro, sabendo que é possível fazer porque não tem um recurso que é básico. Né? UTI do terceiro andar, que vem se dedicando ao tratamento dos pacientes Covid já há mais de 6 meses. É uma UTI que vem se especializando em tratar os pacientes mais complexos aqui do hospital. Então, pacientes com múltiplas disfunções orgânicas, hemodiálise contínua e principalmente os pacientes em ECMO. É uma UTI de altíssima complexidade, costuma ter grandes intercorrências ao longo do dia. Esse é um paciente considerado alta complexibilidade, tá?
Então, assim, é fundamental que tenha necessária a mobilização de 12 em 2 horas. Esse aqui é o ventilador mecânico, que o paciente fica acoplado nele alguns dias para melhorar a respiração, para ficar mais confortável, para nessa fase da inflamação do Covid a gente consiga deixar o pulmão dele descansando. Esse é o segundo que falece, terceiro com Covid. Tá bom. Que você possa me dar melhores notícias também, vó. Que sejam fortes vocês também aí. E não tem. Que Deus dê conforto à família e a todos aí que trabalharam com ele. Tá bom. Características dela é realmente isso. Quando você tem vários óbitos, você tem um problema sério, que é o luto. O lidar, o saber lidar e conseguir lidar com aquele luto, né? E aqui no... isso está sendo uma catástrofe também. Você tem ali o luto, você tem o óbito, você tem amigos, você tem, Deus nos livre, parentes também, que eventualmente você queria estar ali, dar um abraço, dar um acalento, né? Dar um suporte, você não consegue. Essa doença não permite. É próprio das nossas culturas, né? Seja na religião católica, seja na religião judaica, despedir-se dos seus mortos. E nem isso nós podemos fazer, porque numa epidemia é assim, né? Então foi muito duro, né? Quando a gente fechava aquela porta das áreas Covid-19, nunca mais você sabia se você ia voltar a ver aquelas pessoas que muitas vezes eram seus seres mais amados, pais, filhos, mulher, marido, etc., né? Isso aqui foi um momento difícil para mim, né? Quando a gente foi entubar o seu Severino, que a gente pediu para dar mensagem para a família. Esse paciente, ele passou um período, ele foi a óbito, foi muito triste. Ela perdeu, né, o ente querido dela, mas o importante para ela foi que ela conseguiu, pelo menos, se despedir. Isso foi muito gratificante para mim e até hoje eu vou levar isso para minha vida inteira. Nós estamos vendo que as internações elas estão acontecendo num volume muito acima da capacidade de todos os serviços de saúde. Isso está acontecendo no mundo. O pouquinho que a gente faz, ou que parece para a gente tão assim caótico ou insignificante, ou que poderia ser melhor, para esses pacientes é o melhor atendimento que eles já tiveram. Então, é isso que eu estou fazendo aqui, tentando trazer o melhor nessa situação. O cenário da pandemia é um cenário muito triste, porque ele traz, evidentemente, uma situação catastrófica em termos de perdas humanas, em termos de falta de atividade econômica no país. E, logicamente, isso se repercute de maneira direta na vida de todo cidadão brasileiro. O problema mais importante que o mundo tem nos dias que nós vivemos hoje é a desigualdade. A desigualdade mata mais do que qualquer vírus. Então, quem é que mais morreu? Quem mais teve que se expor? Quem mais teve que se expor? Quem tinha que buscar comida? A pessoa me perguntava, quando é que a gente volta ao normal? Eu falei, sinceramente, eu não quero que volte ao normal daquela indiferença que se tinha diante de tanta desigualdade que todo mundo está vendo agora e não tem como negar. A pandemia mostrou para todo mundo qual é o problema. Não tem mais ninguém bobo. Não, eu não sei, eu não vi. Será que é assim mesmo? Vocês não estão exagerando, não. É desse jeito mesmo. A gente trouxe pessoas aqui. A gente mostrou a realidade para as empresas. Tem que manter os cuidados da casa, manter os cuidados com a mão, procurar sair de casa o menos possível.
teve algumas lições que ou você aprende ou você fica fora agora. Não é mais uma questão de você querer aprender, sabe? Um país com desigualdade social, você viu que afeta todo mundo. A falta de habitação aumentou muito o nível de consciência. O SUS foi fundamental. Se não fosse o SUS, acho que teria sido caos. Assim, o SUS foi espetacular. Os médicos também muito empenhados, eu vi cenas incríveis, os caras muito preparados e muito dedicados. No momento, nós realizaremos a posição prona no paciente. Por conta da piora da oxigenação e tendo um padrão um pouco pior de ventilação na região posterior do pulmão, a gente muda essa posição do paciente, né, de barriga para baixo, para tentar melhorar essa redistribuição da ventilação e, consequentemente, ter um ganho da oxigenação. O medo de se contaminar era real. Toda vez que eu entrava no quarto, eu pensava, bom, posso ter me infectado, amanhã posso estar deitado aqui nesse quarto aqui, né? Então, assim, a sensação era de muita angústia, né? Eu fiquei um mês sem abraçar meus filhos. Sem estar no mesmo ambiente deles. Eu chegava em casa todos os dias e tirava toda a roupa na garagem. Por incerteza, insegurança, medo do desconhecido, né? De como a gente, naquele momento, logo no início da pandemia, não se sabia muito bem o risco, né? Foi duro. Não foi fácil, né? Esse momento, nessa perspectiva pessoal. E ver também alguns colegas ficaram gravemente doentes nesse momento, né? Como a gente sente falta, né, de encontrar os pais. Aí toda vez eu falo. Porque até hoje, né, eu vou encontrar meus sogros. Existe uma flexibilização, mas a gente quer cuidar, né, dos nossos queridos, né? Então, foi difícil, não é fácil. Eu acho que uma das coisas que a gente mais sente enquanto profissional de saúde, a gente que estimula a presença da família, a família ajudando, inserida no cuidado, é neste momento de pandemia os pacientes ficarem sem as visitas, né? Nós, para a segurança dele e dos profissionais que aqui trabalham, nós proibimos, como todos os outros hospitais, a visita. Os boletins médicos, eles são passados de outra maneira, né? O contato com a família, ele foi praticamente extinto neste momento. Então, é uma coisa que mexe com a gente, profissional de saúde, mas mexe com o paciente também. A gente vai fazer uma videochamada agora com o paciente Arnaldo, para ele ver a esposa dele e matar um pouquinho da saudade, principalmente que ele está aqui nessa ala, que é um pouco mais crítica. Então, é um momento que a família dá bastante força para o paciente. É um momento crucial para ele se falar. Está onde? Está ruim, está ruim. Fica com Deus, amigo. Deus. Muda de coisa, tá bom? Você vai ficar bem, você vai se recuperar, tá? Assim que der, a gente vai de novo. Fique bem, pode Existem coisas que nós ainda não entendemos que estão acontecendo, que poderão dar um rumo diferente no ciclo da pandemia. Então, do ponto de vista de espalhamento, este é o vírus que nós conhecemos de maior capacidade de espalhamento. Qual é a chance de surgir uma nova variante? Começava a antever o aumento do número de casos na Europa, principalmente porque o comportamento da população passou a não aguentar mais os períodos de isolamento e principalmente encontros e festas e viagens, celebrações, à medida que a gente se aproximava do fim do ano. Como a vida é imprevisível, né? Como a gente tem que se adaptar a tudo, né? Quem sabe o que vai acontecer daqui a 2 anos, né? Essa é a medicina, você não pode fugir da medicina. Bem ou mal, você é médico. Tem que estar ali.
Você tem que trabalhar. Tem paciente dependendo de você, tem família dependendo de você. Custe o que custar, essa é a sua função. Então, adapte-se a ela e dê o máximo que você pode fazer. Porque a profissão médica é essa.